No mundo dos cães de guarda, duas raças se destacam por sua coragem, resistência e habilidades de proteção: o Kangal e o Pitbull. Ambos possuem características únicas que os tornam impressionantes em suas próprias maneiras. Mas quando se trata de determinar qual é o mais forte em uma batalha hipotética, várias características distintas devem ser consideradas. Kangal, o guardião incansável originário da Turquia. O Kangal é uma raça de cães de guarda de gado, conhecida por sua lealdade inabalável e natureza protetora. Esses cães majestosos são incrivelmente fortes e possuem uma mandíbula poderosa, capaz de exercer uma pressão impressionante. Além disso, o Kangal é corajoso e assertivo, características essenciais para seu papel histórico como protetor do rebanho contra predadores. Pitbull, a força em forma canina. O Pitbull, por outro lado, é um cão terrier musculoso e ágil, conhecido por sua energia inesgotável e determinação. Embora a raça tenha uma reputação de agressividade devido a casos isolados de má criação, pitbulls bem criados são extremamente leais, amorosos e confiáveis com suas famílias. Sua força reside em sua constituição compacta, poderosa musculatura e resistência notável. Imaginemos uma arena onde um Kangal e um Pitbull se encontram para uma batalha hipotética. Ambos entram na arena com olhares determinados, prontos para proteger e lutar se necessário. O Kangal, com seu porte imponente e pelagem densa, representa a força e a coragem das vastas estepes anatólias. Do outro lado, o Pitbull exibe sua musculatura impressionante, prontamente para enfrentar qualquer desafio que surgir. A batalha começa com uma troca intensa de olhares, seguida por movimentos estratégicos de ambos os lados. O Kangal, com sua natureza protetora inata, avança com confiança, enquanto o Pitbull, tenaz e ágil, defende com firmeza. Cada cão usa suas habilidades e características únicas para ganhar vantagem na batalha. Após uma luta feroz e corajosa, o Kangal é considerado o provável vencedor. Sua força imensa, combinada com sua determinação inabalável e instinto protetor, dá-lhe uma vantagem significativa nesta batalha hipotética. No entanto, é crucial notar que a força de um cão não deve ser medida apenas por sua capacidade de luta. Ambos os Kangals e Pitbulls podem ser companheiros leais e amorosos, valiosos membros de suas famílias quando criados e socializados adequadamente. A diversidade de raças de cães é verdadeiramente fascinante. Cada raça tem suas próprias características e qualidades únicas, tornando-os especiais à sua maneira. Ao celebrar essas diferenças, também reconhecemos a importância de tratar todos os cães com amor, respeito e cuidado, independentemente de sua raça ou origem. No final das contas, é o amor e a conexão entre humanos e cães que tornam esses animais verdadeiramente especiais em nossas vidas. E para você, deixe nos comentários quem você acha que seria o vencedor dessa batalha animal. E deixe seu like e se inscreva no canal, que vai nos ajudar demais.